E aí galera, beleza? Eu sou da NetVander e hoje eu trago para vocês aqui Cat Mario, esse jogo sensacional que é uma fusão de Mario com gatinho com demônio. E bom, vamos lá. Para você que não conhece esse jogo, ele tem a fama de ser o jogo mais troll que existe por muitos motivos. Olha lá, esse aqui é um deles. Aí você vem aqui e tal. Pega um negócio, só que sai um bicho totalmente escroto. Ih, ó, já veio outro peixe boladão ali. E então, é isso. Eu joguei esse jogo muito tempo atrás, mas eu lembro algumas coisas, então vamos tentar. Ui! Vamos tentar não morrer, eu ia dizer. Bom, mas vamos lá. Depois que você. Como eu dizia, depois você vai passando as fases, vai ficando meio. Como é que fala? Eu ia falar que você ia se acostumando e ia ficando mais fácil, tá? Mas. Pelo jeito não é bem assim. Tá, mas vamos lá então. Agora eu vou jogar sério. Porque antes eu só tava mostrando o jogo e tal, né? Então. Ui! É isso que você tem que fazer, hein? Caramba! Ui! Puta merda, velho, que raiva. Eu já tô vendo que esse jogo vai me dar uma edição bem trabalhosa. E bugou o bagulho ali ainda. Caramba, vai. Oi. Puta, eu não encostei no peixe bota ali, que raiva. Puta que bosta, mano, eu esqueci disso. Ai, mano, eu achei que eu tava. Que eu lembrava das coisas e tal. Como é que eu esqueci disso? Eu acabei de ver isso, mano. Ai, que raiva. Como eu tava dizendo, eu achei que eu tava. Eu lembrava das coisas mais ou menos, porque. Puta que bosta, de novo, mano. Nossa. Bom, mais uma vez. Como eu tava dizendo, eu achei que eu lembrava das coisas, porque não faz muito tempo que eu joguei esse jogo. Ah, tô ligado, tem um bagulho aqui, ó. Aí vai ter um outro. Aqui não tem não? Então vamos que vamos, né? Caramba, vai cair o bagulho ali, né? Vai, vai, cai o bagulho. Aí, mano. Agora você vai ver, agora o bagulho vai ficar louco aqui, ó. Ó, não encostei no peixe boto aqui. Ai, caramba, checkpoint. Aqui eu manjo, mano. Aqui eu manjo o bagulho. Ó, não pode cair aqui, mano. Se cair aqui já era. Puta, caí! Filho da mãe, mano. Ai, que raiva, cara. Puta, eu sou muito jumento, mano. Eu acabei de falar que não podia cair aqui. Eu vou lá e caio. Puta, essa nuvem mata, acho. Vai, vai, vai. Ui! Puta, mas eu pulei em cima dele, mano. Nossa, que raiva, cara. Ai, ai, velho, o sofrimento do homem. Você deve estar se matando de rir, né? Eu não sei por quê, mas eu tô começando a ficar com raiva disso aqui, mano. Esse gatinho, ele ainda fica com essa cara aí de bosta dele. Tá, vamos esperar passar todo mundo aqui. Tá, passou, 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 passou. Puta, aqui vai vir um bagulho, eu acho, hein? Caramba, agora eu tenho que passar por cima desse bagulho aqui. Ai, ai. Ê, moleque. Caramba, velho. Mas então é isso aí, pessoal. Eita, abriu um outro bagulho aqui. Que é isso? Não quero isso não, fio. Bom, mas então é isso, galera. Essa foi a primeira fase. Se você tiver gostado do vídeo, eu só vou mostrar um pedacinho da segunda fase, tá? Se você não fizer nada, ela já começa. Ah não, tem que entrar isso aqui ainda. Bom, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ui! Ih, puta merda, deu ruim. Não, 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 não. Puta, já era. Ih, ih, olha lá eu. É, pois é. Pô, se você quiser ver a segunda parte disso aí, deixa seu joinha. Ó, deixa seu joinha.
E se inscreva no canal se você não for inscrito, que eu posto vídeo toda semana. É isso, galera. Um grande abraço a todos. E falou. Até mais. Tchau, gatinho. Tchau, seu louco. Uou. Falou.